Pronto, galera, estou de volta. Aqui ele chegou até mais ou menos o topo. E agora ele está voltando, procurando o melhor local para ir na cachoeira. Olha essa cachoeira aí, ela é fraquinha. Aí agora a gente está descendo para ir numa cachoeira bem melhor. E galera, não esquece de deixar sua beleza louca, se inscrever no canal. Aqui ó, uma outra cachoeira cheia de pedra essa. Ali, agora a gente está seguindo o rio. Lá, mais para baixo, a gente acabou de passar por um bando de vacas. Isso aí, galera. Aí lá tinha um campo minado que a gente toda hora olhar pro chão, senão melava o pé. Bora então. Galera, ó, vamos chegar até as vacas, mostrar pra vocês. E vamos achar a cachoeira. A melhor cachoeira. A gente tá achando um local bom pra ir na cachoeira. A gente tá achando um local bom pra ir na cachoeira. Aqui já é mais no meio da floresta, então a água deve estar gelada. É que eu tenho, ó, eu não tô olhando pra câmera, que eu tenho que olhar pra cá, porque tá um campo minado aqui. Cheio de bosta. Aqui, ó, continuação da cachoeira. A gente tá seguindo a cachoeira, praticamente. Ouve o barulho da água. E vamos. Vem. E tinha uma teia de aranha ali. Só olha a cachoeira, meu. Acabei de falar pra minha mãe que tá filmando, pra gente pegar uma prancha e descer a cachoeira aqui. Vamos, vamos. Aqui, ó. Agora a gente vai seguindo bem pertinho da cachoeira. Olha isso, meu! Se entrar aí é assado pela água. Olha isso, a força da água. Só não leva aquela pedra porque a pedra é pesada. Ó galera, se você quiser que eu traga mais passeios em famílias, mais lugares bonitos pra você ver, se inscreve no canal e deixa o like. E ainda nosso passeio não acabou, bora lá então. Vamos ver mais um pouquinho. Vamos chegar até as vacas. Bora lá. Né, aqui quase tomei um tombo por causa dessa raiz aqui.
Olha isso daqui. Nossa, você achou engraçado, mano. Eu passei por tudo isso, então pelo menos se inscreve no canal e deixa o like, né? Quase tomei um tombo aqui. Não precisaria nem mais chegar até o fim. Já cairia na cachoeira e saía rolando. Olha aqui, galera. Uma cachoeira, só que essa fraquinha. A água tá gelada. Ai, o negócio tá gelado. Água. Fica gelado. Olha lá. Olha aquilo lá. Lavando meu pé aqui. Vou lavar o pé. E uma corda ali, eu acho que ali é o limite para você não cair e ir rolando lá para baixo. Bora lá. Bora lá, vamos lá até as vacas, pra vocês conhecerem. Ó, aqui você tem que estar ágil em parkour, senão você vai que eu fiz lá em cima. Toma um tombo lá, só não caí porque tinha a cerca ali.